Caros colegas, prezados estudantes, o meu nome é Daniel, eu sou professor do Instituto de Economia e Relações Internacionais da UFO e faço parte da equipe de organização do 12º Encontro Nacional de Economia Ecológica. Em nome de toda a nossa comunidade acadêmica, venho aqui reforçar o convite para que vocês participem conosco entre os dias 19 e 22 de setembro. Neste ano, nós nos propusemos a debater o tema das instituições ambientais. De maneira específica, a nossa proposta é refletir um pouco mais o papel da economia ecológica na busca de soluções para os problemas socioambientais do Brasil, principalmente num contexto de crise que é o que nós estamos vivendo já há alguns anos, infelizmente, no nosso país. A escolha desse tema se deveu ao fato de que, juntamente com essa crise, a gente percebe também que há um processo de enfraquecimento da institucionalidade ambiental no Brasil. Então será uma oportunidade importante para a gente debater temas relevantes para o desenvolvimento brasileiro. Também será uma oportunidade de rever velhos amigos e fazer novos amigos. Espero encontrá-los aqui e espero que todos desfrutem da boa hospitalidade mineira e também do nosso evento. Um grande abraço e até lá!